Começa agora, direto da redação. Prestação de serviço para a comunidade. As notícias do Grande ABC. Uma produção da redação multimídia da Universidade Metodista de São Paulo. Direto da redação. Boa noite. Está começando um online show. Nessa edição, como os ex-BBBs estão influenciando as redes sociais. E ainda, aplicativos estão competindo pela atenção do público de uma maneira atrativa, com dinheiro. Vamos saber mais sobre o cancelamento do Globo de Ouro e tudo sobre o caso polêmico da Britney Spears. Agora, no Online Show. A 21ª edição do Big Brother Brasil, reality show mais conhecido do país, teve a maior audiência dos últimos 9 anos do programa. Pois é, e a pandemia e as questões sociais abordadas foram as principais causas do engajamento do público. Veja agora. Pandemia, isolamento social, debates políticos, são todos fatores que contribuíram para que o Big Brother Brasil fosse o programa mais esperado do dia e mais discutido nas redes sociais. De acordo com o Painel Nacional da Televisão, cerca de 40 milhões de pessoas acompanhavam diariamente o programa. A final do BBB 21 teve a melhor média de audiência desde 2010, com 34,1 pontos. O reality quebrou recordes nessa edição. Pela primeira vez, teve duração de 100 dias. Mas não foi necessário todo esse tempo para que outro marco fosse atingido. Em apenas 30 dias, o BBB presenciou a maior eliminação da história, quando 99,17% dos telespectadores votaram a favor da saída de Carol Conká. Ah, que ela foi uma ridícula, que ela fez os comentários desnecessários e que ela tinha que sair mesmo. Achei que foi louvável, ela merecia isso. Os motivos para os altos números de rejeição teriam sido os debates sobre questões psicológicas, raciais, de gênero, entre outros temas explorados por essa edição. A psicóloga Bruna Hanzati explicou sobre a importância dos reality shows em tempos de pandemia. Durante a pandemia, os reality shows acabaram se tornando, de fato, grandes aliados de distração, pois além do simples entretenimento, os telespectadores acabam também se identificando pelos personagens interpretados pelos participantes. As pessoas não só gostam, mas precisam se sentir representadas. Maria Eduarda começou a acompanhar o reality nesta edição como forma de distração. Voltou nos paredões e conta o que mais chamou a atenção. Me prendeu muito, assim, a questão da Juliette. Eu me identifiquei muito com ela, de muitas vezes ela falar e ninguém escutar ela, ninguém entender ela, o que ela tava querendo dizer. Então eu acabei me apegando muito a ela, torcia. O Gil também, que fazia sempre umas palhaçadas, as cachorradas dele, e divertia muita gente, sabe? O Big Brother Brasil já contou com 336 participantes e entregou 25 milhões de reais em prêmios para os vencedores. Mas essa não é a única quantia gasta. O programa também premiou segundos e terceiros lugares, além de algumas situações inusitadas. Na sexta edição do programa, os gêmeos idênticos de Jair e de Jairo se passaram pela mesma pessoa durante 6 dias de confinamento. O desafio era que alguém descobrisse. Como ninguém conseguiu, os irmãos receberam 20 mil reais. E não tem como esquecer da Juliette ou do Gil do Vigor, né? O Brasil tá lascado. Na reportagem a seguir, vamos ver que além de toda essa fama, esses ex-BBBs também têm uma influência enorme nas redes sociais. É cada vez mais comum que os ex-participantes do Big Brother Brasil tornem-se verdadeiras celebridades na internet. Além de todo o carinho ou o cancelamento que recebem do público, essas novas personalidades da web muitas vezes também ganham um poder ainda maior. Por trás de todos os seguidores, curtidas e compartilhamentos, eles possuem a capacidade de influenciar o comportamento do público através das redes sociais. Recentemente, a campeã da última edição do programa gravou alguns stories em seu Instagram, contando que ficou muito apreensiva porque o avião em que estava viajando arremeteu 2 vezes antes de pousar. Simplesmente quase que eu ia embora, o avião teve que arremeter.
arremeter duas vezes. Eu já tava rezando assim, uns dois terços, já tava segurando a mão de Deus e vai. Segundo a Associação Brasileira das Empresas Aéreas, a arremetida é a retomada do voo pelo piloto depois que ele já tinha começado o processo de descida. Trata-se de uma manobra corriqueira que não coloca em risco a vida dos passageiros. Pode acontecer, por exemplo, por mudanças climáticas ou simplesmente por já haver outra aeronave na pista naquele momento. O piloto então sobe novamente e após alguns minutos ele reinicia o procedimento de pouso. Portanto, a Juliette não precisava ter ficado preocupada e nem com medo, porque é muito comum os aviões arremeterem durante as viagens. Mas o que não é nada comum foi a repercussão que isso teve nas redes sociais depois da postagem dela. Após menos de 6 meses do início do programa, ela já é a ex-participante mais seguida da história no Instagram, com mais de 30 milhões de seguidores. Mas muitos desses relataram não saber o significado da palavra usada por ela. Com isso, cerca de uma hora após a publicação na rede social, o termo avião arremeter teve mais de 10 mil pesquisas e chegou a ficar no top 20 do Brasil em buscas diárias no Google, de acordo com a plataforma. Outra situação em que um participante do BBB 21 causou um aumento repentino de pesquisas na internet e engajamento nas redes sociais foi quando Gilberto Nogueira, em uma discussão com a Pocah, usou a expressão basculho. Não vim do lixo, não, vim. Perdeu pra basculho, meu amor. O quê? Entendeu? Pra perder pra basculho. O que é basculho? Não importa. Após o uso da palavra, quem estava assistindo, assim como a própria participante Pocah no momento da discussão, ficou curioso a respeito do que significava. Nunca nem sequer ouvi algo parecido. De momento fiquei tentando decifrar o que significava, mas não veio nada em mente. No Recife, basculho é uma gíria regional popular para se referir a algo que pode se descartar ou jogar fora. Tanto no Instagram, como no Twitter, nas redes sociais, o termo, por ter sido tão questionado o que significava, já estava lá, nem precisei ir atrás. Da mesma forma que esses personagens são capazes de despertar a curiosidade no público, também conseguem instigar o desejo de consumo nas pessoas. Foi o caso de quando a Juliette apareceu em algumas fotos publicadas nas redes sociais usando um tênis até então pouco conhecido no Brasil. No mesmo dia, o produto se esgotou de todas as lojas virtuais e a marca fabricante até recebeu pedidos de encomenda para entregar 5 meses depois, quando estivessem disponíveis novamente. E quando eles saem, eles estão em ascensão, né? As pessoas estão procurando por eles, vendo o que eles vão fazer, para onde eles vão ir, e aí as marcas se aproveitam disso para pegar esse espaço que é deles, né? É um momento ali passageiro, de poucos meses para muitos deles, onde eles estão com uma taxa de engajamento alta nas mídias sociais para fazer a divulgação de seus produtos, para assinar contratos de publicidade. A imagem que esses ex-participantes do Big Brother conquistaram na internet não significa só reconhecimento, fama ou dinheiro. Além de tudo isso, essas personalidades também são capazes de motivar ações concretas dos seus seguidores. Eli, você quer ganhar dinheiro e se divertir ao mesmo tempo? E quem não quer, né, Bia? É possível. O TikTok e o Kwai são dois aplicativos com uma proposta similar. Compartilhamento de vídeos curtos com conteúdos diversos. Agora vamos saber como ganhar dinheiro com eles com a repórter Beatriz Suriani. Serem aplicativos de vídeo não é a única coisa que o TikTok e o Kwai têm em comum. Os dois aplicativos pagam os usuários para se cadastrar, convidar amigos e assistir vídeos. Enquanto o TikTok promete pagar até R$80 por amigo convidado, quem usa o Kwai tem a chance de ganhar até R$4.000 a cada 25 novos usuários. Além disso, ambos oferecem recompensas conforme os minutos assistidos. Quer ganhar dinheiro apenas assistindo vídeo? Gente, eu comprei esse iPhone 12 Pro Max com esse dinheiro. Ela comprou esse iPhone. 11. Olha o tanto de dinheiro que eu consegui. Os dois aplicativos contam com uma espécie de carteira virtual, onde os ganhos são acumulados e podem ser sacados para carteiras eletrônicas, contas bancárias e até por Pix. Além do incentivo ao usuário, o Kwai tem investido em divulgação para se popularizar no Brasil e ultrapassar o concorrente TikTok. Beatriz Suriani para o Online Show. E vamos continuar no assunto de aplicativos de vídeo, porque eles estão dando muito o que falar. O TikTok ficou mundialmente conhecido através de seus challenges e playlists super famosos. Vamos ver então
as músicas que viralizaram no aplicativo? Por falar em TikTok, desde o primeiro trimestre de 2020, o aplicativo tem se tornado um fenômeno entre os seus usuários. Com mais de 2 bilhões de downloads só no ano de 2020, o TikTok também se tornou o aplicativo mais baixado no primeiro trimestre de 2021. Com muito tempo de sobra na pandemia, todos quiseram entrar na onda dos challenges. Desde então, o aplicativo se tornou mais conhecido e tem ajudado muitos artistas através de sua plataforma, impulsionando músicas e hits. E as playlists do TikTok são as mais conhecidas pelos seus usuários. A música Não Pode Se Apaixonar, de Xande Avião, MC Dani e DJ Ives, é a quinta música mais usada no TikTok brasileiro em abril de 2021, com mais de 125 milhões de visualizações desde fevereiro, quando a música foi lançada. Muitos se jogaram na dancinha de Up da Cardi B ou tentaram decorar a coreografia de modo turbo da Luísa Sonza com Pablo Vittar e Anitta. Atualmente, dentre as mais tocadas do TikTok desse ano, estão inclusas também Batom de Cereja, de Israel e Rodolfo, Esquema Preferido, de Barões da Pisadinha, Fala Mal de Mim, do Pedro Sampaio, com Daniel Caon, além de muitas dancinhas e desafios lançados. Ah, eu acho que eu me empolguei, galera. Foi mal. Quando pensamos no mundo de premiações de Hollywood, geralmente vem na nossa cabeça todo o glamour e requinte dos artistas desfilando pelo tapete vermelho. Mas às vezes pode ter uma sujeirinha por debaixo do tapete, como é o caso do Globo de Ouro, que é considerado o segundo evento mais importante do cinema norte-americano. A emissora NBC soltou uma nota que abalou as estruturas de Hollywood. E quem conta todos os detalhes dessa notícia é o nosso repórter Felipe Pitas. Salve galera, tudo beleza com vocês? Então, a NBC, que é a emissora responsável pela transmissão da cerimônia, fez a divulgação do cancelamento do Globo de Ouro após a Hollywood Foreign Press, que é a instituição por trás da organização do evento, anunciar que vai promover uma reforma geral e estrutural com o objetivo de tentar recuperar a reputação que o Globo de Ouro já teve e corrigir todos os erros cometidos no passado. Que, apesar de ser uma premiação que carrega essa forma de ser polêmica, isso chegou ao seu ápice quando, em fevereiro deste ano, o jornal norte-americano Los Angeles Times publicou uma matéria denunciando todas as práticas antiéticas e controvérsias cometidas pela entidade. Entre elas estava a possível compra de votos que a série de comédia da Netflix, chamada Emily Paris, cometeu. Segundo a reportagem, membros da associação foram presenteados com viagens para a França e hospedagens e hotéis de luxo, com o objetivo de acompanhar as gravações da produção, que futuramente receberia duas indicações. Além disso, foi alegado falta de diversidade entre os votantes, já que dos 90 jornalistas que compõem o grupo, nenhum é negro. Após essas revelações, diversas esferas de Hollywood tentaram boicotar a premiação, entre elas grandes empresas como a Warner, a Amazon e inclusive a própria Netflix. Além disso, atores renomados e premiados também se juntaram nesse grupo de críticas ao Globo de Ouro, como a Scarlett Johansson, o Tom Cruise e o Mark Ruffalo. Felipe Pitas para o jornal Online Show. Como a gente sabe, para muitos músicos e fãs, um show ao vivo ainda é apenas um sonho por causa da pandemia. Mas lá na Europa, esse sonho se tornou realidade. Vamos conferir. O Eurovision é uma competição internacional de música que acontece anualmente. Cada participante representa um país europeu e o vencedor é escolhido através de um sistema de pontos. O evento foi cancelado em 2020 por causa da pandemia e retomado no final de maio de 2021 de forma presencial, mas com restrições e medidas de segurança. Todas as 39 delegações foram testadas a cada 2 dias e o ensaio foi gravado para caso o artista não pudesse se apresentar. Foi o que aconteceu com o grupo que representava a Islândia. 2 integrantes testaram positivo e tiveram que permanecer numa ala separada no hotel para acompanhar o evento. Apesar disso, 3.500 pessoas assistiram ao evento na Arena Ahoy, em Rotterdam,
nos 3 dias de competição. No backstage e nas entrevistas, foi respeitado o uso de máscara e distanciamento social. O Eurovision foi observado por diversos profissionais da área e é possível que esse modelo possa ser aplicado em outros eventos por todo o mundo. Os artistas compartilharam sobre o entusiasmo de poder tocar para um público ao vivo nas redes sociais do evento. E entusiasmo e alegria foi o que não faltou para os finalistas e espectadores da última noite. Quem conquistou o troféu foi a Itália, com a banda de rock Maneskin, estilo que tradicionalmente não é o do Eurovision, mas que com certeza balançou todo o público e deixou a sua mensagem. Rock and roll never dies! Já que a gente está falando de Europa, vamos falar desse climinho europeu de São Berlondres. Vamos saber mais sobre a previsão do tempo com a Gabi Ramos. Boa noite, Gabi. Boa noite, Bia. Boa noite a todos. Pois é, o inverno chegou no início dessa semana e chegou com tudo. Hoje, aqui em São Bernardo, a máxima foi de apenas 18 graus e na capital, 20 graus. Mas com tempo firme e sem chuva. E para quem não curte muito frio, pode ficar tranquilo que a partir de amanhã as nossas tardes serão quentinhas. E no final de semana, as temperaturas poderão chegar até 27 graus, segundo os meteorologistas. E mudando de assunto, hoje é aniversário do nosso querido apresentador Elivelton. Parabéns, Eli! Tudo de bom com vocês aí no estúdio. Obrigado, Gabi. E muito obrigado. Um estudo feito pela bandeira de cartões Visa identificou um aumento de 140% das transações feitas nas principais plataformas e consoles de jogos no ano de 2020, em comparação com o ano anterior. Confira mais informações na reportagem de Daniel Jimenez. Por conta da pandemia, as rotinas e os costumes tiveram que mudar, uma vez que o essencial era ficar o tempo todo dentro de casa. Assim como o estudo e o trabalho, o lazer também teve de ser adaptado. Com o isolamento social, as pessoas viram uma oportunidade de aproveitar o lazer dentro de casa. Um estudo feito mostra que 72% da população do Brasil joga jogos eletrônicos em geral, e que desses, chamados gamers, 76% afirmaram jogar mais durante a pandemia. Os dados são da 8ª edição da Pesquisa Game Brasil, que faz importante levantamento sobre o consumo de jogos eletrônicos no país. Existem diferentes tipos de gamers no Brasil. Os que jogam por lazer, seja em consoles como Xbox ou PlayStation, os que jogam em acessórios de realidade virtual, ou aqueles que preferem jogar em computadores. Existem também aqueles que transmitem os jogos de forma online por meio de plataformas de stream. Dillian Rezende, estudante de Educação Física de Minas Gerais, começou a fazer stream de jogos no final do ano passado. Ele já conta com mais de 5 mil inscritos no seu canal da Twitch, e para ele, o videogame é uma forma de vida. Eu já sabia que eu queria trabalhar com conteúdo, criando conteúdo para a internet, mas eu não tinha me encontrado ainda. Eu já tentei fazer YouTube de comédia, depois tentei YouTube com jogos, e acabou que não foi muito para frente. E na Twitch acabou dando muito certo, e eu gostei e me apaixonei por isso. Eu considero sim a transmissão de videogames como um meio de vida e como a minha vocação. É algo que eu já comecei a receber por isso, mas não é o meu sustento ainda. A 8ª Pesquisa Game Brasil também revelou que as mulheres são maioria dentro da comunidade gamer no Brasil. Os dados das pesquisas mostram que 51,5% do público de jogos eletrônicos no país é feminino. Lauren Liskay, moradora de Santo André, no ABC Paulista, é uma estudante de Educação Física que faz transmissões ao vivo de videogames. Ela conta o porquê de ter começado a fazer isso durante o período da pandemia. Então, o que me motivou a fazer streams no meio de uma pandemia foi que eu sou uma menina 100% apaixonada em jogos, em videogames, em computador, em tudo. E eu sempre gostei muito de assistir lives também, e eu admiro muito quem faz isso. Então, eu queria muito começar a fazer isso, sabe? Trazer um entretenimento pra galera no meio de uma situação que a gente tá passando. Trazer meio que uma diversão pra todo mundo. Ela sempre foi apaixonada por videogames e acredita que durante a pandemia tem aumentado um pouco a frequência de quanto ela vem jogando. Porque eu sempre fui uma pessoa que joguei muito, muito mesmo, mesmo antes da pandemia. Sempre fui uma pessoa super apaixonada por jogos. Então, eu não senti muito essa diferença. Mas eu acredito que, por conta de a gente ficar em casa e tudo mais, eu acredito que tenha aumentado, sim, um pouco mais a frequência. Ter de ficar em casa foi a oportunidade perfeita para que os videogames fossem mais vendidos e consumidos pelos gamers ao redor do Brasil. Mauro Berimbau, coordenador do Game Lab da faculdade ESPM e analista da PGB, fala sobre o porquê do consumo dos jogos ter aumentado durante a pandemia. Bom, a nossa hipótese, olhando os dados, é que esse consumo, um dos motivos que levou as pessoas a consumir mais é
pela pelo entretenimento e pela socialização. Tá? As pessoas estão comprando mais. E também tem os modelos de monetização que oferecem jogos de graça hoje, né? Em todas as plataformas, em smartphone, tem muitos jogos gratuitos que vão monetizar depois com uma lojinha lá dentro, né? Consoles têm os seus planos de assinatura também, você assina um plano da PlayStation ou da Microsoft, você tem acesso a jogos gratuitos. E PC também tem esses planos. Então, isso estimula certamente as pessoas a jogarem mais, porque você tem mais oferta, né? Infelizmente, a pandemia não acabou. É importante continuar se cuidando e, de preferência, respeitando o isolamento social. Então, faça que nem eu. Pegue seu controle, aproveite o lazer dentro de casa e jogue um videogame. E a seguir, no Online Show, presidente Jair Bolsonaro rebate crítica de jornalista nas redes sociais e o caso de conservadoria da cantora Britney Spears. E você acompanha ao vivo mais informações sobre o caso do MC Kevin. Voltamos já. Estamos de volta. E o caso do MC Kevin, Bia, deu uma esfriada, né? Será que temos novas informações? Pois é. A repórter Caroline Michito Cucado trouxe mais atualizações sobre esse caso que abalou o mundo do funk. Vamos ver com ela. Boa noite, Carol. Boa noite, Bia. Boa noite, Eli. A investigação policial sobre a morte de Kevin Nascimento Bueno, mais conhecido como MC Kevin, está na última fase. A quebra do sigilo telefônico de todos os envolvidos no dia do acidente foi autorizada, contou Ângelo Canuto, mentor e amigo de MC Kevin, em entrevista para a revista Quem. Até o momento, o laudo da perícia revela que a queda do cantor foi um acidente e o laudo do IML mostra que a causa da morte foi hemorragia e traumatismo craniano, além de diversas fraturas pelo corpo, rompimento do fígado e perfuração no pulmão. Também foi comprovado que Kevin havia ingerido uma grande quantidade de álcool e feito uso de drogas ilícitas. Bom, e já que o Online Show é um jornal de entretenimento, estamos aqui com Alexandre Aleixo, que é fã do cantor. Boa noite, Alexandre. Como você reagiu à morte do MC Kevin? Olha, no começo eu fui pego totalmente de surpresa, não sabia como reagir, até achei que pudesse ser uma brincadeira de mau gosto, mas depois acabei vendo que vários veículos noticiaram e aí a ficha caiu e fiquei muito chateado, muito triste. Você acha que algum dia alguém vai conseguir tomar o lugar do MC Kevin? Ah, jamais, jamais. O MC Kevin era muito autêntico, muito verdadeiro. Eu acho que nunca vai ter mais ninguém com essa autenticidade, com essa sinceridade que ele passava. Então, ele é único mesmo. Obrigada, Alexandre. Caroline Michito Cucado, para o Online Show. Obrigado, Carol, pelas informações.
E vamos de polêmica em Brasília. O presidente Jair Bolsonaro usou suas redes sociais para responder um jornalista que fez uma crônica com várias críticas ao seu comportamento. Confira agora. Salve, salve, meus queridos apresentadores, Beatriz, Elivelton, salve aos meus amados espectadores. Pois é, o Ricardo Kertzmann publicou uma coluna na revista Isto É, intitulada Bolsonaro, além de broxa, deve ser gay passivo. Só pode. O jornalista diz que a insistência de Bolsonaro em reforçar que não é homossexual e nem tem problemas de disfunção erétil pode, na verdade, revelar uma insegurança do presidente em relação a esses temas. Durante o texto, Kertzmann aproveita para criticar ainda mais Bolsonaro e chamá-lo de inconveniente, retrógrado, preconceituoso e finaliza chamando de um completo babaca. Bolsonaro utilizou seu Twitter para responder ironicamente, abre aspas, "Não adianta tentar me cantar, já disse que não jogo no mesmo time de vocês", fecha aspas. A resposta teve mais de 7 mil retweets e quase 50 mil curtidas na plataforma. No mesmo dia, Bolsonaro reforçou seus posicionamentos criticados por Ricardo e disse a apoiadores em Brasília que é imbrochável, incomível e também imorrível. Alexandre Aleixo, para o Online Show. E a cantora americana Britney Spears está lutando na justiça contra seu pai e tutor, James Spears. Desde 2008, a princesa do pop está em uma conservadoria. Medida extrema em que uma pessoa adulta não tem a possibilidade de tomar decisões por si própria, o que acaba sendo muito triste. É, e esse assunto vem gerando uma polêmica muito grande entre os fãs da cantora. Vamos conferir. Britney Spears não pode dirigir, casar e nem tomar decisões profissionais sem que seu pai aprove. Em novembro de 2020, após 12 anos, a artista solicitou ao tribunal, através de seu advogado, Sam Egan, que o pai deixasse ser seu tutor. They hear me, but they really not listening. They're hearing what they want to hear. They're not really listening to what I'm telling them. O pedido de Britney é para que uma empresa especializada em conservadoria tome conta de sua vida profissional. Em documentos do julgamento, James Spears alega que a filha tem a demência e se opõe à solicitação. Em abril, foi feito um novo pedido pelo advogado da cantora, que deseja falar pessoalmente sobre o status da conservadoria. A juíza do caso, Brenda Penny, marcou audiência para o próximo dia 23 de junho. Outra audiência está marcada para julho. Com isso, o movimento Free Britney surgiu entre os fãs que pedem a liberdade da cantora. Eles afirmam que o artista que não pode cuidar de si não conseguiria fazer milhões de dólares todos os anos. Famosos como Miley Cyrus e Paris Hilton aderiram ao movimento. Desde o início da tutela, Britney lançou 4 álbuns, fez 3 turnês mundiais, entre outros. Mas atualmente se recusa a trabalhar, uma vez que tudo precisa da aprovação do pai. O caso ganhou mais visibilidade por meio de documentários como Framing Britney Spears, disponível na Globoplay. A Netflix também planeja lançar um filme sobre a estrela. Free Britney. Com o aumento dos casos de coronavírus e o decreto de lockdown em todo o país, diversos artistas tiveram que se reinventar, encontrando nas plataformas digitais um meio para divulgar sua arte, estar próximo ao seu público e ganhar o seu sustento. De acordo com uma pesquisa realizada pela Associação Brasileira de Música Independente, 50% do faturamento total de gravadoras como Condzilla, Azul Music e Eldorado vem de plataformas de streaming como Spotify, Deezer e Apple Music. Além disso, a renda com músicas gravadas subiu 24,5%, sendo o maior crescimento fonográfico no Brasil em 2 décadas. Além de se reinventar através dos meios de distribuição musical, foi necessário passar por todos os desafios ligados aos processos de criação durante a pandemia. Para os músicos independentes, Octávio Barros, a quarentena foi e vem sendo um momento difícil, mas o artista tenta a cada dia superar os desafios. Primeiro que o isolamento em si ele já não ajuda muito, porque a gente que faz rap, a gente preza muito a rua, a gente quer estar no movimento, a gente quer estar na correria e a pandemia não deixa isso, né? A pandemia limita, né? A gente está ali se inspirando e inspirando outros. E também no meu caso, teve muito mais coisas. Eu acabei me mudando, eu morava na mesma cidade a vida inteira, acabei me mudando para Goiás, nada a ver, me senti muito mal. Nossa. E não consegui escrever. Eu escrevi poucas letras em 2020,
poucas letras em 2021, mas em 2019 eu escrevi tipo mais de 60 letras, então a gente acaba compensando. Mas é muito difícil lidar com a sanidade mental todo dia em casa, sem ninguém para você desabafar, para conversar, trocar uma ideia. Além das necessidades, foi necessário avaliar propostas e tendências. Entre elas, as lives foram essenciais para os artistas manterem contato com seu público, aumentando o número de seguidores e tornando as lives em verdadeiros shows. Seguindo as tendências, os artistas independentes tornaram a maioria no top 200 do Spotify, o que pode ser explicado pela democratização na plataforma, fazendo que fosse fácil a afiliação desses artistas que estão se tornando aí grandes músicos. Para quem gosta de games, no fim de semana rolou a Liga Latina de Mortal Kombat 11. Quem traz mais informações sobre o resultado do torneio é o André Coelho. Lutas disputadas, viradas inesperadas e muita porradaria. Esse foi o clima durante toda a Liga Latina de Mortal Kombat 11, onde, através de um sistema de pontos, apenas os 8 melhores jogadores puderam se classificar para disputar o famoso Top 8. E pela segunda vez, quem levou o título para casa foi o jogador da Venom Flow, o Conqueror, se consolidando bicampeão do torneio, juntamente com seu Sub-Zero. A final foi contra a Beatriz Baca, da TXT Sports, que utilizou a personagem Cetrion. Baca que, inclusive, já tinha mandado o Conqueror para a chave dos perdedores. Foi assim que Conqueror acabou enfrentando Gui Exceptional nas Losers Finals, luta que foi muito difícil para Conqueror, que após duas viradas seguidas, conseguiu avançar para a Grand Finals contra a Baca. O que significa que o jogador de Sub-Zero teria que vencer duas séries de melhor de 3, enquanto Baca precisaria vencer apenas uma melhor de 3, já que a jogadora de Cetrion chegou na final pela chave dos vencedores, enquanto Conqueror veio pela chave dos perdedores. Mesmo assim, Conqueror resetou a bracket, fazendo a Baca trocar de personagem, escolhendo a Jade, mas no fim não deu para a jogadora da TXT Sports. Conqueror venceu por 3-2, se tornando bicampeão da Liga Latina. E não foi só isso, Conqueror também levou para casa a premiação total de $1.500, mais ou menos R$7.500. É bom lembrar que foi vencendo a Liga Latina que o Conqueror passou a ser convidado para torneios internacionais. A partir de agora, resta acompanhar aí a trajetória de Conqueror e esperar os próximos passos de sua jornada. André Coelho para Online Show. E vocês aí de casa, estão enjoados de Netflix, Disney Plus e Amazon Prime? Fiquem tranquilos, que em 2022 promete ser um ano cheio de novidades para os amantes de filmes e séries. A criação da Warner Bros. Discovery chega para balançar o mercado das plataformas de streaming e os fãs devem ter mais uma opção para assistirem seus aparelhos. O mercado de streaming ganhará mais um forte concorrente no próximo ano de 2022, após um acordo bilionário entre a AT&T, dona do conjunto WarnerMedia, que conta com canais como HBO, Cartoon Network, TNT e CNN, com o grupo Discovery, produtores dos canais Food Network, Animal Planet, Discovery Channel e TLC, mais voltados para ciência, casa e bem-estar. A fusão das empresas, que ganhou o nome de Warner Bros. Discovery, criará mais um gigante do setor, e terá um valor total de US$200 bilhões, com o principal objetivo de criar um serviço de streaming para competir com gigantes como Netflix, Disney Plus e Amazon Prime. A potência da telecomunicação americana AT&T ficará com 71% da nova empresa, já o grupo Discovery com 29%. O lançamento da plataforma é previsto para 2022 e será comandada pelo atual executivo-chefe da Discovery, o americano David Zaslav. O universo cinematográfico da Marvel é incrível e ao longo de 12 anos nos levou em uma grandiosa jornada através dos filmes. Mas agora é hora de ver como seria se as coisas tivessem acontecido de um jeitinho diferente. Não é novidade para ninguém que nos últimos anos a Marvel vem reinando com as adaptações do MCU. Como algumas séries de sucesso já lançadas, como WandaVision e Falcão e o Soldado Infernal no serviço de streaming da Disney. Dessa vez, a editora vem com uma produção audaciosa, que apesar de não ser canônica, é um dos projetos mais aguardados pelos fãs. O What If, que traduzido a grosso modo seria E Se, virá no formato de animação e promete explorar o universo de super-heróis da Marvel de uma forma única. A animação vai mostrar histórias alternativas de coisas que aconteceram nos quadrinhos e no cinema de um jeito bem diferente do que já vimos. Com o trailer já apresentado pela Disney, podemos ter uma pequena noção da ambição do projeto, onde nele podemos ver Peggy Carter, personagem dos filmes e histórias do Capitão América, assumindo o manto de Capitã Britânia. Também é possível ver o T'Challa, o rei de Wakanda, no lugar de Peter Quill, como Fora da Lei, Senhor das Estrelas. O What If ainda não tem uma data certa, porém a previsão para o seu lançamento no Disney+, é para agosto deste ano. Bia, você tem assistido
assistido mais séries e filmes recentemente? Sim, inclusive esse final de semana eu maratonei a quarta temporada de Elite. Gente, que série é essa? Tá bem picante, né? Então, você sabia que na pandemia as pessoas estão consumindo cada vez mais produtos do entretenimento? Para fugir da realidade, a reportagem de Gabriela Ramos traz mais detalhes sobre esta tendência. Confinamento, pânico, um vírus de origem desconhecida. Antes, esse cenário apocalíptico parecia ser apenas mais um enredo de um filme de Hollywood, e que agora virou realidade. No início da pandemia, ficções científicas sobre o tema eram as produções mais buscadas nas plataformas de streaming, como o filme Contágio, de Steven Soderbergh. Mas depois de mais de um ano nessa situação, a tendência é optar por conteúdos mais leves, escapando da realidade. No dicionário, escapismo é definido como a tendência de fugir da realidade, geralmente através da fantasia. Com a restrição de formas de entretenimento e lazer presencial, as séries e os filmes ganharam um papel central para desligar os espectadores das manchetes tristes e fingir por alguns minutos que não estão em meio à crise sanitária, como é o caso da estudante de publicidade Beatriz Strozzi, de 20 anos, que encontrou refúgio em conteúdos nostálgicos. Então eu parei de assistir principalmente jornal e ficção científica. Hoje em dia eu tenho assistido mais coisas que me lembram de momentos antes de toda essa loucura. Então eu tenho estado muito nostálgica. Eu assisto então filmes da Disney ou então séries antigas, tipo Modern Family. Séries que eu assistia quando eu era adolescente. Essa nostalgia me faz lembrar de momentos que a gente não se preocupava com tanta coisa que a gente está se preocupando agora. Então acho que é por isso que eu voltei a consumir tanto esse tipo de coisa. De acordo com a pesquisa da consultoria Oliver Wyman, a quarentena levou 29% dos brasileiros a aumentarem suas despesas com mídia em casa, como serviços de streaming. Além disso, somente no ano passado, a Netflix ganhou 37 milhões de assinantes no mundo inteiro, com um aumento de 31% em relação a 2019. Enquanto a recém-lançada Disney Plus ganhou cerca de 95 milhões de assinantes desde sua estreia. Os produtos culturais de massa, por si só, têm como função causar esse desprendimento da vivência, como explica o professor de cinema da FAAP, André Costa. Os meios de comunicação de massa são especialistas nisso, em construir estratégias, não só de escapismo, mas também, como alguns teóricos dizem, de alienação. Alienação da vida cotidiana. Mas sempre foi assim. Crises sanitárias, crises políticas, crises econômicas. Tem produtos da indústria de entretenimento que tratam disso. E tem produtos que falam, bom, não vamos falar desse assunto, vamos fugir desse assunto, porque se a gente tocar nesse assunto, a gente vai ter que ser politicamente correto. Então, foge disso. Vamos falar de uma outra época, mas de uma visão de uma outra época que é idealizada, porque na outra época também tinha os seus problemas. Só que esse produto recupera o que foi belo e faz a gente sentir uma certa nostalgia, e esse sentimento de nostalgia nos envolve. Em 2020, os títulos mais procurados pelos brasileiros da Netflix foram reality shows, produções de ação, comédia romântica e fantasia. Durante o isolamento social, a estudante de 17 anos, Brida Laisla, sentiu a necessidade de buscar conteúdos mais leves. E para ela, os livros e as séries de comédia viraram amigos para toda hora. Chegou em um ponto da pandemia que as coisas se tornaram desesperadoras demais e eu simplesmente não parava. E foi quando eu falei, não, eu preciso me acalmar, eu preciso assistir coisas mais leves, mais simples. Hoje em dia, o que eu tô mais consumindo são as séries de comédia. Atualmente, eu assisti Brooklyn Nine-Nine e The Good Place. Mesmo que às vezes eu acabe me distanciando um pouco da realidade, não é que eu estou assim me retirando, me excluindo dessas informações. Eu ainda sei o que está acontecendo no mundo. A psicóloga Gabriele Montai explica que o escapismo pode ser saudável se houver equilíbrio com outras atividades, ajudando também a diminuir a ansiedade. A fuga ela se torna um mecanismo de defesa para a gente não entrar em contato com os nossos contextos, os nossos sentimentos. Vamos colocar aí a situação de pandemia. Ignorar totalmente tudo que está acontecendo e viver numa realidade ali em paralelo. O escapismo, ele sendo equilibrado, ele traz benefícios. Então você tá cansado, tá se sentindo mal ali, tudo muito pesado, vai escutar uma música, vai assistir um filme, algo mais momentâneo. Então se a gente deixa
que esses momentos tomem conta da nossa vida, a gente entra numa alienação muito grande de não saber o que está acontecendo no mundo externo, de entender a realidade, de fato, da pandemia também. É importante a gente saber o que está acontecendo, mas não ter um hiperfoco nisso. Ficar vendo o noticiário o dia todo, entrar só nessas questões de pandemia, porque aí a gente acaba desenvolvendo pensamentos ansiosos também. Por isso, de fato, a importância de equilibrar tudo isso. E esse foi o Online Show. Comenta aí se vocês acham que devia ter mais edições da sua fonte de notícias sobre entretenimento, cultura, comportamento e muito mais. Obrigado pela sua audiência e até a próxima, se Deus quiser.